Eu prefiro ficar perto de Deus, onde a natureza ainda fala com quem sabe escutar. Eu gosto de pensar que Ele está nas coisas simples. No vento que bagunça o cabelo, no sol que aparece sem avisar, nas árvores que continuam crescendo, mesmo depois de tantas tempestades. Quando estou perto da natureza, me sinto mais leve, como se eu não precisasse ser nada além do que já sou. Ali, eu não sinto pressa, não sinto cobrança, não sinto medo de errar. As flores não competem entre si, elas apenas florescem, cada uma no seu tempo, do seu jeito.